Bora galera para mais uma gameplay de um jogo incrível. Curta, se inscreva e compartilhe. Deixe também um comentário, pois sua opinião é muito importante. Bora pro vídeo. Fala brother, tá gostando do vídeo? Então curte se você ainda não curtiu, deixa um comentário pois a sua opinião é muito importante e se inscreve no canal pois aqui tem gameplay de qualidade. Valeu! This false Sub-Zero copied Bi-Han to perfection. Months passed. Você não vai entrar no Templo dos Elementos. Eu conquistarei o poder que está dentro dele.
end! Liu Kang wins. One must marvel at the skill required to impersonate Outworld. Meio milhão.
milhão de Saidanos mortos. Se eu pudesse trazê-los de volta, eu o faria. Fala galera, gostaram do vídeo? Me deem aquela moral, se inscrevam no canal para fortalecer, conto com o apoio e a força de cada um, muito obrigado!